boa noite a todos que nos acompanham nesta terça-feira, 15 de dezembro. Mais uma noite especial aí. Eu quero agradecer a audiência de todos os nossos internautas que nos acompanham pelo portal de notícias, girosa.com.br, e também pelas redes sociais, tanto pelo Facebook, quanto o Instagram e o YouTube. Muito boa noite e muito obrigada. E mais uma vez, nós estamos recebendo, né, em nome de toda a equipe Giro SA, quero aqui dar as boas-vindas e agradecer a presença do prefeito reeleito da cidade de Itapevi, Igor Soares, do Podemos. Prefeito, muitíssimo obrigada pela sua presença aqui no estúdio Giro Play em Osasco, visitando aqui pela primeira vez. Seja muito bem-vindo ao nosso estúdio. Poxa, Cláudia, eu que agradeço o convite, desejo boa noite a todos que estão aí nos assistindo. Dizer que para mim é uma honra estar aqui, um dos maiores veículos de comunicação da nossa região metropolitana, com toda essa equipe competente. Quero aqui cumprimentar a todos vocês. E hoje vai ser aqui, com certeza, muito prazeroso estar aqui respondendo as perguntas dos telespectadores e também aqui de vocês do Jornal Giro, esse importante jornal que Itapevi tem muito respeito. Que bom, muito obrigada. E que bom que você conseguiu um tempinho na agenda aqui para a gente falar um pouco de política, de reeleição e do futuro da cidade de Itapevi. Seja muito bem-vindo, Igor. Muito obrigada. Obrigado. Bom, muito boa noite, João. Seja muito bem-vindo mais uma vez. Adriano, na técnica, obrigada pela força. Assessoria, Mauro, muito boa noite. Eu gostaria de ressaltar aqui que essa entrevista faz parte da série de entrevistas que estamos produzindo, né, com todos os prefeitos eleitos e reeleitos da região oeste da Grande São Paulo. São 11 que fazem parte do Cioeste. Porém, neste ano de 2020, será possível somente entrevistar os 7. E aí, o ano que vem, a gente volta para entrevistar os outros 4. Lembrando que já passaram por aqui o prefeito de Osasco, Rogério Lins, Dr. Sato de Jandira, Santana de Parnaíba, Marcos Tonho, de Cotia, o Rogério Franco, e de Carapicuíba, o Marcos Neves. E amanhã, às 18 horas, quem estará aqui na nossa bancada é o prefeito de Barueri, Rubens Furlan. É isso, muito obrigada, e vamos aqui dar início à nossa entrevista, Igor. Prefeito, seguinte, segundo o TSE, você foi o prefeito mais bem votado do Brasil, né? Nas eleições municipais de 2020, você atingiu 98% dos votos válidos, né? Igor, a que você atribui essa votação histórica, inclusive na nossa região? Sim, Cláudia. Na verdade, foi uma grande surpresa até para nós mesmos, né? E nós trabalhamos muito. O segredo de toda essa expressiva votação, sem sombra de dúvidas, foi o trabalho. Mas eu tenho que aqui, de certa forma, expressar a gratidão pela população de Itapevi. A população que realmente pôde abraçar uma causa nobre, que é de resgatar, que foi, na verdade, de resgatar a autoestima da cidade. Nesses primeiros 4 anos, esse era o nosso maior desafio. Obras são importantes. As obras, elas realmente trazem o desenvolvimento necessário para o município, mas mudar a vida das pessoas é muito mais importante. E esse foi o desafio nosso, mudar a vida do cidadão de Itapevi, fazer com que ele se orgulhasse de ali viver. E a gente, eu acho que conseguiu esse resultado. Ele representa talvez essa mudança que a cidade de Itapevi conseguiu nos 4 anos. E ninguém faz nada sozinho. Então eu credencio todo esse sucesso ao povo que nos ajudou, aos nossos secretários, aos nossos servidores, valorosos servidores da prefeitura. E eu quero aqui, em nome do Mauro Martins, que é nosso secretário de Indústria e Comércio, Desenvolvimento Econômico da cidade, eu quero aqui agradecer a todos que fazem parte dessa equipe, uma equipe que realmente se desdobrou e trabalhou muito. Acordamos muito cedo, dormimos muito tarde, algumas noites não dormimos, Cláudia, e com certeza conseguimos entregar o melhor para a cidade. Mas eu sou muito grato ao povo que foi às urnas e realmente me fez o prefeito mais votado da história da região oeste e também o mais votado do Brasil nesta eleição de 2020. Como que você recebeu essa notícia? Você é o mais bem votado do país. É uma surpresa muito grata e também uma responsabilidade muito grande, né? Nós temos agora que dar continuidade a todos os projetos e a todo trabalho que a gente iniciou nesses primeiros 4 anos,
mas nós estamos preparados para isso. Peço a sabedoria a Deus e que Ele possa me guiar e que o povo também possa continuar nos ajudando para que a gente possa levar os melhores projetos para a cidade e realmente fazer de Itapevi uma cidade de destaque na região. Porque Itapevi, que era outrora conhecida como uma cidade dormitório, uma cidade onde só era noticiada de forma negativa, né? Vocês mesmos que são da imprensa, quantas vezes vocês não noticiavam ali dados negativos, né? Quando eu digo, não é a questão de crime, porque hoje a violência tomou conta até das cidades ricas, né? Eu digo dados negativos mesmo. Por exemplo, quando eu assumi a prefeitura, nós tínhamos uma nota C no Ministério da Fazenda, éramos muito mal avaliados, nós tínhamos nota zero na Controladoria Geral da União, ou seja, Itapevi era muito mal vista pelos órgãos legítimos de controle do Brasil e do nosso país. Então, foi um resgate total, não só da autoestima das pessoas, de ter obras de qualidade, de ter escolas de primeiro mundo, mas também de termos a cidade de Itapevi voltando a ser bem falada nas páginas da imprensa e muito mais do que isso, realmente fazendo com que a cidade seja bem vista, uma cidade que paga-se muito bem. Quando eu digo paga-se muito bem, eu digo aos fornecedores, que nós encontramos a cidade com 50 milhões de dívidas. Então nós tivemos que fazer realmente um pacto muito grande naquele primeiro momento de gestão para que pudéssemos colocar a casa em ordem. Então fizemos a reforma administrativa, fizemos alguns ajustes que foram necessários para que toda a nossa ideia inicial pudesse ser colocada em prática e pudesse sair do papel. E acabou acontecendo, graças a Deus. Entendi. Prefeito, falando um pouco até de crescimento, né, na região, o seu partido, o Podemos, ele obteve expressiva votação em todo o país. Né? Na nossa região aqui, ele elegeu, foram 18 vereadores e 2 prefeitos. Você e o prefeito de Osasco, Rogério Lins. Em sua opinião, qual será o projeto do Podemos para a região? Olha, Cláudia, sem sombra de dúvidas, hoje o projeto do Podemos é realmente ser configurado um dos melhores e maiores partidos do Brasil. E quando eu falo melhor, eu tenho legitimidade para falar, é porque realmente a gente tem eleito bons quadros no partido. Não basta só eleger números. A Renata Abreu, que é a nossa grande líder, e a gente deve muito o crescimento do partido a esta líder, que realmente encampou um novo jeito de se fazer política. Ela conseguiu realmente fazer do antigo PTN um partido novo, não só no nome, mas também num projeto diferente, que é um partido que se posiciona não só de forma inteligente e moderna, mas, sobretudo, nós não estamos aí entrando em discussões que causem polêmicas e também que façam para o Brasil um avanço. Então o partido, ele se posiciona nem à direita nem à esquerda, o partido é à frente, olhando para frente com novos projetos e se unindo à direita, à esquerda, para que o Brasil possa progredir. Então o Podemos, ele é um partido que realmente veio para fazer a diferença e está provando isso a cada eleição. Nesta eleição, nós elegemos, aqui nós, no estado de São Paulo, tínhamos 3 prefeitos. Nós fizemos 17 prefeitos, dentre algumas cidades importantes como Osasco, que aqui é a sede do Jornal Giro, governada pelo grande prefeito Rogério Lins. Mas nós fizemos, por exemplo, a cidade de Mogi das Cruzes, que é uma das melhores cidades aqui do Alto Tietê. Fizemos São Vicente, que é uma das cidades mais importantes da Baixada Santista. Então, dentre essas 17 cidades, cidades importantes conseguiram realmente ser conquistadas pelo Podemos. Sim. Sem contar o número de vereadores que nós realmente mais do que triplicamos. Então a gente deve muito à nossa líder, mas sobretudo também ao novo jeito de fazer política que o Podemos vem implementando nas cidades que governa. Você falou de união, né, dos partidos, e eu gostaria de te perguntar ainda sobre a coligação, né, que conta com partidos aí de extremos, né, de direita como o PSL e de esquerda como o PT. Então qual será o papel desses aliados tão distintos dentro do seu governo? Cláudia, olha, quando eu falei do Podemos e eu credencio o crescimento do Podemos a esse novo jeito de fazer política, que é respeitando o cidadão e respeitando também as diferenças. Nós vivemos um país democrático e a gente precisa ouvir a todos
e chegar no entendimento. Então, em Itapevi, é uma prova, talvez em menores proporções, do que o Podemos quer para o Brasil. Nós conseguimos unir o PSDB, o PSL e o PT em uma coligação ampla. Por quê? Nós conseguimos convencer e provar para grandes lideranças desses partidos que a bandeira de Itapevi, as questões de Itapevi, elas tinham um valor maior do que as questões ideológicas e bandeiras partidárias. É claro que respeitando cada um o seu estatuto, as suas ideologias, mas colocando os interesses da população em primeiro lugar, em primeiro plano. Sim. E nós conseguimos fazer isso em Itapevi. As pessoas diziam que era impossível. E nós provamos na prática que é possível. Quando se faz uma política para o bem das pessoas, quando se faz uma política realmente de verdade, com transparência, é possível sentar numa mesa com opositores em outro momento e fazer composições políticas e sadias, não negociações, mas realmente composições que possam trazer benefícios para a população. Então, da forma que a gente fez Itapevi, e foi fato isso que aconteceu, como você agora acabou de relatar, fizemos, foi uma coisa muito harmônica que aconteceu lá, é o que o Brasil precisa. O Brasil precisa disso para avançar. Chega de extremos, de toma lá da cá, de Corinthians contra Palmeiras, enfim. Vamos deixar isso para o esporte, porque a política é a forma de transformar a vida das pessoas. E a gente não pode ficar duelando neste campo da política. Então, eu acho que a política é uma forma que a gente precisa realmente ter entendimento, a gente precisa buscar entendimento para fazer o melhor para a nossa, para a nossa população. E realmente o objetivo principal é de governar para o povo, né? Sim, sim. E o projeto do Podemos é cada vez ampliar mais. Então, nós temos hoje uma bancada que é a terceira maior do Senado, fizemos uma grande bancada de deputados federais. É claro que existe sempre a troca de partidos, então a cada momento, né, que a gente conversa, João, a gente tem um quadro diferente. Então hoje o Podemos, se não me engano, está com 12 deputados, né? Mas a gente sabe que esse troca-troca acontece. Sim. O que nós desejamos é que o Podemos eleja na próxima legislatura, sim, na Câmara Federal, no mínimo 30 deputados federais. E aí ele vai configurar como um dos três maiores partidos também da Câmara. E hoje a gente já tem a terceira maior bancada do Senado. Então o Podemos, ele passa a ser visto de outra forma pela sociedade e também ter representatividade nessas duas casas de uma forma mais plena. Entendi. Ainda falando sobre essa união dos partidos e esse respeito maior à democracia aí, e ideologias e tal, o cientista político Marcos Agostinho, à frente, né, do Instituto Más Pesquisas, ele afirmou que você conseguiu estabelecer um padrão máximo de hegemonia política, né? Ou seja, você conseguiu aí reunir as principais forças políticas em prol da sua candidatura, né? Um fato que chama ainda a atenção, que eu ainda discuti com ele, é que você conseguiu aí trazer até os ex-adversários, né? A doutora Ruth, Dalvanise Caramês, até o Teco, teu vice, sim, era um adversário, né? Sim. Como você conseguiu tal proeza, Igor? Olha, primeiro eu quero agradecer aqui a colocação do Marcos Agostinho, que é muito gentil e é um excelente profissional, né, Cláudia? Sim. Nós sabemos que o Instituto MAS, ele presta um serviço à sociedade de uma forma muito plena e realmente assertiva. Todas as eleições a gente acompanha as pesquisas que o Instituto MAS faz. E o Agostinho é o mago da região aqui. Ele conhece muito detalhadamente todas as cidades e ele consegue entender de forma muito clara o desejo do eleitor para aquele pleito. Então um abraço aqui ao Marcos Agostinho e dizer que assim, eu acho que não tem uma receita para isso, né? Realmente ter o desejo de servir é você estar desarmado para fazer política. Eu acho que a palavra talvez até um pouco pesada, mas eu acho que a gente pode usar esse termo, estar desarmado e saber que a gente está ocupando hoje um cargo passageiro. Então, assim, aquela coisa do passado, da política antiga, de criarmos ali na cidade feudos, enfim, eu acho que passou. Hoje a política moderna, ela requer uma troca, ela requer novas lideranças. Então, isso eu deixei muito claro sempre em Itapevi. Né? E eu deixei claro como, não perseguindo. Então eu acredito que da história de Itapevi eu tenha sido o único prefeito que não perseguiu, que abriu a porta para todos, que estendeu o tapete vermelho para todos, porque todos tiveram sua parcela de contribuição. Uns não gostam de um, outros não gostam de outro, porém a gente precisa respeitar a história de cada um e que cada um deles ajudou de certa forma com um tijolinho
o que hoje existe em Itapevi. Então a gente precisa ter esse respeito pelo passado, mas entender que o presente e futuro pede que seja de outra forma. E é esta forma que a gente implementou em Itapevi, e eu acredito que a gente conseguiu fazer com que eles entendessem esse novo momento da política, e quem sabe a gente tenha plantado uma semente para poder prosperá-la e poder ainda espalhar esse jeito do Podemos de governar para o estado de São Paulo, para o Brasil. Esse é o nosso desejo. Tá certo, prefeito. João, você tem algumas questões? Tenho várias. Aqui também tem várias. Bom, primeiramente, boa noite, Cláudia. Boa noite, prefeito. Boa noite a todos que nos acompanham. Prefeito, vamos falar agora um pouco sobre um tema que está chamando bastante atenção, né, que é a pandemia. Está havendo aí um crescimento vertiginoso, né, nos novos casos, infelizmente, principalmente agora no período de novembro e dezembro, né? E a tendência, né, afirmam, segundo os especialistas, é que em janeiro seja ainda pior. Com qual cenário que o senhor trabalha para a cidade de Itapevi? Olha, João, infelizmente nós, como líderes de uma cidade, gestores de uma cidade, a gente precisa sempre trabalhar pensando no pior. Infelizmente, a gente não pode ficar só pensando de forma positiva, acreditando que vai dar certo. A gente precisa preparar o campo para o pior e torcer para o melhor acontecer. Então, a gente tem feito isso em Itapevi. A gente não tem cruzado os braços desde o início da pandemia. Acredito que Itapevi tenha saído na frente em várias ações no combate ao coronavírus. Nós somos a primeira cidade do Brasil a abrir um centro específico de triagem, de atendimento ao coronavírus. Depois também nós somos a única cidade da região que, ao invés de abrir leitos ou tendas, né, que é aqueles hospitais de campanha, chamados hospitais de campanha, sim, nós fomos buscar o que há de melhor e de forma muito mais barata para o cidadão. Nós conseguimos fechar uma parceria com um hospital privado, então as pessoas tiveram leitos de UTI com chuveiro quente, com toda a infraestrutura de hospital particular por um preço muito menor da média nacional dos hospitais de campanha. Então a gente pôde provar na prática, e num momento de crise, que é difícil, que você tem que tomar decisões rápidas, que é possível fazer mais com menos. A gente fez isso na crise do coronavírus em Itapevi. E agora a gente está realmente recebendo essas informações das autoridades, da Vigilância Sanitária do Estado, da Secretaria Estadual de Saúde, que essa possível onda, ela realmente possa ser até mais forte do que a primeira. Como eu disse, a gente não quer acreditar, a gente tem fé que as coisas vão ser mais brandas, mas a gente está se preparando para, caso aconteça o pior, a gente tenha um campo realmente de atendimento para não faltar respiradores, para não faltar EPIs, para não faltar o básico para a nossa população. Então eu estava agora prestes a inaugurar o CTH, que é o Centro de Transferência Hospitalar. É um anexo do pronto-socorro municipal, que as pessoas que precisam de uma vaga em hospitais grandes para fazer cirurgias, ou seja, uma alta complexidade, eles ficariam ali esperando essa vaga ser liberada. Então é um ambiente com ar-condicionado, todo com oxigênio, todo estruturado, que nós iríamos entregar agora no início do ano para a população, e a gente resolveu por bem adaptá-lo. Então já chegaram todas as camas hospitalares novas, e agora nós estamos instalando lá os respiradores, e vamos deixar esse equipamento pronto para ser este equipamento de triagem, equipamento de socorro rápido e imediato, caso a segunda onda aconteça. Certo. E nós publicamos já no Diário Oficial da Prefeitura o credenciamento também de hospitais particulares, para a gente fazer e repetir o que foi feito da primeira vez, que depois a cidade de São Paulo copiou, que a cidade de São Paulo, ela saiu na frente dizendo que ia abrir os hospitais de campanha. Depois viu que não estava dando muito certo, e aí credenciou hospitais particulares e fez. Desta vez, agora, eu já ouvi o prefeito Bruno Covas dizendo que não vai optar por hospitais de campanha, e vai sim credenciar a rede particular, que ficou ociosa, parte dela, sendo muito mais barato para o patrimônio público custear, para o poder público custear com esses leitos. Então a gente já tem preparado a cidade, as licitações já foram publicadas, as estruturas já estão sendo organizadas para que, caso o pior aconteça, né, que os especialistas dizem que as festas de fim de ano, que agora pode acarretar num alto índice de contágio. O que a gente pede, e nesse momento eu faço um apelo a você de Itapevi que está nos assistindo, é que a gente possa continuar se cuidando, usando a máscara, usando o álcool gel. Prevenir ainda é o melhor remédio antes da vacina. Nós não temos ainda, de uma forma
assim, rápida, talvez, vamos dizer assim, esse início da aplicação da vacina. Então nós temos que nos prevenir, temos que nos cuidar, e a prevenção é o melhor remédio até então. Mas nós estamos já preparados caso o pior aconteça. Apesar que é um entendimento meu, não de técnico, né, mas de um prefeito que viveu a crise do coronavírus, é que eu estou vendo, principalmente nas cidades da região, e conversado com os prefeitos, que nós estamos tendo um problema talvez menor, ou não estou dizendo de tamanho, mas num volume de tempo mais brando do que nós tivemos na primeira crise. Primeira crise, as coisas aconteceram muito rápidas, assim, e agora eu vejo que os números estão crescentes em Itapevi, estão, mas estão assim de uma forma muito mais branda e mais vagarosa do que da primeira onda. Então eu acredito que dê mais tempo de a gente se organizar, e agora vamos torcer e vamos ter fé para que a gente não tenha o volume que a gente teve na primeira onda, e que essa segunda onda seja realmente mais um susto do que realmente um fato concreto. Sim. Ótimo. O senhor acabou de mencionar a questão da vacina, e já há aí uma politização, né, tanto na esfera estadual quanto federal, sobre a questão, né, da vacina, obrigatoriedade, enfim. Qual a sua opinião a respeito disso, prefeito? Olha, João, a minha opinião é que realmente tanto o presidente da República quanto o governador do estado de São Paulo, eles teriam que deixar de lado nesse momento essas discussões e usando até a imprensa para ficarem mandando recado, e sentar numa mesa de negociação e tratar essa questão realmente de forma una. Porque nós, e eu digo como prefeito e cidadão, a gente tem a esperança que essa vacina chegue logo na ponta, que as pessoas que mais precisem possam tomar logo essa vacina, mas com essa questão, com essa politização, a gente tem receio que isso possa atrapalhar um pouco o início disso tudo. A gente vê outros países já começaram a aplicação. A Pfizer, a planta industrial da Pfizer na América Latina fica em Itapevi. Eu mesmo, como prefeito, fiz contato com o CEO da Pfizer, e infelizmente a Pfizer ela não vai negociar diretamente com prefeituras e governos estaduais. Eles têm uma política que foi mundial estabelecida, que eles só vão fazer realmente tratativas comerciais com os governos federais, né? Então, a vacina da Pfizer ela vai ser tratada direto com o governo federal, e a gente tem acompanhado na grande imprensa que são 70 milhões de doses que estão para ser fechadas. E aqui nós temos o Instituto Butantan, que é uma referência de vacina na história do país, que é uma referência de vacina no mundo, talvez, por ser um laboratório com essa expertise. Agora, nós precisamos despolitizar isso e realmente fazer um diálogo, acho que sem pensar agora em eleições futuras, sem pensar em ideologias, mas pensando no cidadão e pensando em salvar vidas. Então eu tenho esse desejo que tanto o governo de São Paulo quanto o governo federal possa se entender, e nós prefeitos temos feito esse pedido através dos consórcios, através de forma isolada das nossas prefeituras. Eu, Itapevi, já fez uma notificação direta, ou seja, um ofício já foi oficiado o governo federal quanto o governo estadual, pedindo, né, as orientações primárias de como será a aplicação, se já tem algum estudo, se já tem algum planejamento. Então a gente está no aguardo. Como prefeito, a gente vai ficar nessa torcida para que eles se entendam e essa questão possa ser despolitizada e o povo ganhe com isso. Perfeito. Agora um pouco sobre economia, mas ainda na esfera da pandemia, né? É notório, né, que os reflexos da pandemia acabaram influenciando diretamente no fechamento de milhares de empresas, criando aí uma série de dificuldades, né, inclusive para que essas empresas consigam obter crédito no mercado, enfim. As dificuldades são sem precedentes. O senhor teme uma queda na arrecadação? João, eu temo sim, eu acho que todo prefeito teme isso, né? É claro, hoje saiu a informação já do IDH, publicado na imprensa, né? O Brasil caiu, né, com o IDH. Nós temos aí dados econômicos sendo publicados nos últimos dias que não são muito positivos. Eu acreditava que nós pudéssemos até ficar um pouco pior. Graças a Deus, neste ano 2020, as coisas não aconteceram assim de uma forma tão abrupta,
mas eu acredito que em 2021, que esse reflexo de 2020 venha para 2021. Né? Tanto é, por exemplo, a arrecadação das cidades via ICMS, o repasse que o Estado, que o governo federal faz dos impostos que são recolhidos via esses governos, mas tanto estadual quanto federal, e às vezes a base de cálculo dele é do ano anterior. Então, nós ainda não temos, de fato, esse reflexo nos municípios. Então, a gente vai ter no ano de 2021. Então, o receio é que realmente o impacto econômico seja um pouco pior ali para os municípios em 2021. Agora, em Itapevi, a gente tem feito o que é possível, nós não estamos cruzando braços, assim como o enfrentamento na questão da saúde pública, também da economia. Aqui está o secretário de Desenvolvimento Econômico, e nós estávamos tratando, inclusive nesta semana, que em janeiro, já na primeira semana, nós vamos levar à Câmara Municipal um projeto que vai ser um projeto para o comerciante, para poder ajudar a ele a parcelar toda a dívida que ele tem com a Prefeitura. Então, toda a dívida que ele tenha com a Prefeitura vai poder ser parcelada, e a gente vai aprovar um projeto que vai tirar juros e multa, inclusive da dívida que ele contraiu antes da pandemia. Então, vai possibilitar realmente essa ajuda para que o comerciante possa ter ali uma caminhada mais tranquila no início de 2021. Outro projeto que a gente vai mandar para a Câmara é também o comércio legal. Nós vamos estar mandando, que hoje é o maior desafio das cidades, tem sido na questão da concessão dos alvarás de funcionamento, porque os prédios, muitos dos prédios, não têm habites. Cidades mais antigas, às vezes o loteamento não é legalizado na prefeitura. Então a gente vai criar uma forma rápida e que vai permitir o pequeno comerciante poder legalizar o imóvel dele e trabalhar com tranquilidade, sem a fiscalização ficar ali na porta dele, fechando o comércio dele. Vai desburocratizar. Desburocratizar. Então nós vamos pegar comércios, não sei ainda se é de 30, 40 metros, a gente tem feito esse estudo, mas nós vamos divulgar no início do ano de 2021, que vai isentar o cidadão, ou seja, o comerciante, de ter ali o habites. Então ele vai poder ter um termo técnico ali assinado pelo CREA, que a gente vai fazer convênio, ou por arquitetos ou engenheiros direto da cidade, que possam ali fazer um laudo técnico e ele possa conseguir a licença de funcionamento de forma provisória e não trabalhando na ilegalidade, como hoje tem milhares e milhares pelo Brasil afora de pessoas trabalhando na ilegalidade, não porque querem, porque não conseguem tirar a documentação para funcionar. Então nós vamos criar mecanismos de ajuda ao pequeno negócio, juntamente com esta questão econômica, que é de poder ajudar tirando juros, multa e parcelando em um prazo muito, muito longo as dívidas que este pequeno comerciante tem com a cidade de Itapevi. Paralelo a isso, nós também estamos trabalhando no sentido de tentar pensar e discutir, fazer uma mesa de negociações com as grandes empregadoras do município, os grandes empregadores, na verdade. Nós temos lá a Pfizer, temos a Eurofarma, temos a Henkel, a Cacau Show, para que elas possam criar um pacto com a cidade de não demitir nesse momento tão difícil. E para isso, ver o que a cidade pode colaborar, o que a cidade pode ajudar. Então, através da Lei Desenvolve Itapevi, que é uma lei que dá incentivos para a indústria, para comércios de grande porte, enfim, nós vamos pensar junto com essas empresas, fazer uma mesa de negociação para que a gente possa ser ali um parceiro nesse momento deles e que eles não precisem demitir. E a gente tem um ponto positivo, João, porque a cidade tem hoje grandes farmacêuticas e nesse momento de crise, não só a procura de medicamentos ligados ao tratamento do coronavírus, mas de todas as outras patologias cresceram, por incrível que pareça. Então, o faturamento da Pfizer, da Eurofarma, tendem a apresentar uma alta no ano 2020, que vai refletir na arrecadação nossa em 2021. Outro dado bacana é que o e-commerce vem crescendo muito. Nós temos a B2W, nós temos a Cacau Show, que teve que se reinventar e entrar na venda online. Então, assim, nós acreditamos muito que os nossos empresários, os grupos de indústrias que existem em Itapevi, eles ficaram muito atentos para que os negócios não sucumbissem e realmente pudessem prosperar nesse momento de crise. Existe um ditado popular que diz, né, que mar calmo não faz marinheiro bom. E ali Itapevi, eu acho que pelas indústrias que nós temos, eles estão provando que no mar revolto, que eles estão se reinventando e fazendo que as coisas prosperem. Então, nós como prefeitura vamos estar ao lado deles para poder guiá-los e poder ajudá-los no que for preciso
e que Itapevi perca o mínimo possível. Ótimo. Na questão do... Claro. Não, desculpa, João. Só um parênteses aqui. Ele citou a questão, não o projeto anterior, falando sobre um projeto de anistia. Seria de uma anistia. Seria um modelo de anistia. Também está no seu radar a questão de congelamento de IPTU? Sim. Para 21? Sim. É, o problema é que nós temos uma questão que é de lei. É, Itapevi aprova uma lei que é LDO. E na lei orgânica nossa estabelece pelo menos o reajuste da inflação. Tá? Mas o IPTU ele já não é aumentado já há alguns anos em Itapevi e vai continuar não sendo aumentado. Mas nós vamos tentar para o ano 2021 fazer a alteração nesta lei orgânica do município para permitir que também os índices inflacionários que corrigem o IPTU possam ser também congelados. E aí ficaria o congelamento total. Uhum. Mas nesse momento que eu posso assegurar ao cidadão de Itapevi é que o lançamento de 2021, o IPTU que vai chegar no ano 2021, que já foi lançado, ele chega sem aumento. Então não haverá aumento real. Tá? E no ano 2021 a gente vai ver se ainda consegue congelar esses índices de reajuste para que o cidadão possa ter esse benefício maior da prefeitura. Tá certo. Prefeito, qual é o orçamento da cidade para 2021? Então, para 2021, nós enviamos para a Câmara um orçamento que está quase em 700 milhões. Né? É um orçamento que realmente condiz com o crescimento da cidade. Né? Hoje, Itapevi é uma cidade da região oeste que tem um dos maiores crescimentos, não só populacional, mas orçamentário, enfim. E a gente tem trabalhado nesse sentido. Nosso desejo é que eu entregue uma prefeitura arrecadando 1 bilhão. E para isso nós também já vamos fazer um grande estudo. Inclusive eu estive conversando com o secretário de Finanças do prefeito de Salvador, ACM, que deixa agora dia 31, o governo de lá fez um belo trabalho na prefeitura. E eles fizeram uma política de arrecadação e de novos desafios que a prefeitura ali teve para reorganizar a máquina pública, que permitiu aumentar em muito a receita da cidade. E a gente vai discutir isso, é claro que seja de uma forma que não chegue à população nenhum tipo de novo imposto, de novo tributo ou de aumento no momento que a população precisa de ajuda. Mas é realmente fazer algo que a gente consiga retirar esse benefício econômico das empresas novas que se instalarem em Itapevi ou das que estão lá e que possam ter o seu volume como através de leis. Eu acho que essa mesa de negociação que a gente vai criar, pode ser que surja dali uma ideia que seja legal, que esteja dentro da legalidade e que possa dar um incentivo para uma empresa e este incentivo ser a mola propulsora para que possa arrecadar mais recursos para a cidade. Né? Ótimo. Em um recente ranking divulgado recentemente pela revista Exame das 100 melhores cidades do país para se fazer negócios, Itapevi ela figurou em 3 posições importantes, né, de importantes segmentos da economia, que são comércio, educação e indústria, em que vocês ficaram em 6º lugar, a melhor posição aqui da região. Uhum. Afinal de contas, prefeito, por que investir em Itapevi? Olha, primeiro que nós estamos na... melhor esquina, como dizia Geraldo Alckmin, que governou o estado, a melhor esquina do país é essa esquina aqui, a esquina da região oeste. Nós estamos a 7 quilômetros do Rodoanel, estamos às margens da rodovia Castelo Branco, ou seja, de frente para Castelo Branco. A Raposo Tavares também passa por Itapevi, nós estamos, ela faz ali divisa com os fundos da cidade. Então, são 2 grandes rodovias que ligam partes importantes do estado de São Paulo. Estamos aqui a 5 minutos de Alphaville, que se tornou um polo econômico e industrial da região oeste. E a Castelo Branco ela tem apresentado novos negócios, João, para o futuro, que são muito promissores. Então, por exemplo, o grupo JHSF, que tem mais de 2 milhões de metros quadrados ali em São Roque, empreendeu com um shopping, que é um outlet, né, chamado Catarina, empreendeu com um aeroporto que pode se tornar futuramente um aeroporto do tamanho de Congonhas e virar até um aeroporto comercial. Com isso vai desenvolver absurdamente a Castelo Branco. E nós temos também empreendimentos imobiliários acontecendo e de negócios, como a XP, a vinda da XP para aquela região. Então, assim, a Castelo ela tende a se tornar uma grande avenida, não uma grande rodovia como é conhecida hoje. É uma avenida de negócios e Itapevi está às margens da Castelo Branco. E um benefício grande que nós temos é área.
nós não temos mais áreas em Barueri, áreas disponíveis. E as poucas que existem hoje em Barueri são caríssimas. Osasco também, a cidade já se povoou, a cidade já foi totalmente ocupada. Então, se você pegar esse eixo, que é o eixo da rodovia Castelo Branco, você vai a Osasco, não tem mais área. Você vai a Barueri, não tem mais área. Jandira tem uma área territorial muito pequena. Então, em Itapevi, nós temos 79 quilômetros quadrados de área. A maior área ZUP, que é a área que possibilita a instalação de indústria, é a maior da região oeste. Então, nós temos hoje um terreno muito vasto para novas empresas e novos negócios se instalarem. Mas eu quero aqui fazer propaganda do negócio, né, da nossa gestão, que sim, é a lei Desenvolve Itapevi, que é a lei que trouxe a empresa Leonardo, que é a maior fabricante de helicópteros do mundo. Não, eu não sei se vocês têm esse conhecimento, mas a Leonardo, ela fabrica o modelo Augusta de helicópteros. Né? Era uma empresa americana, que a empresa Leonardo, que é uma das maiores, um dos maiores grupos econômicos da Itália, perdendo apenas para a Fiat. Então, na Itália hoje, se vocês pegarem em faturamento, em milhões de euros, você tem a Fiat em primeiro lugar e a Leonardo em segundo. Porque a Leonardo, ela fabrica não só helicópteros, ela fabrica materiais bélicos, navios, tanques de guerra, um dos maiores fornecedores do exército americano, do exército do Reino Unido, é a Leonardo. Então a Leonardo é uma das grandes empresas do mundo que nós conseguimos trazer uma divisão dela para Itapevi, que é a divisão de montagem de helicópteros. Então todos os helicópteros para a América Latina da Leonardo serão montados em Itapevi, e também todos os helicópteros que voam na América Latina vão fazer a revisão, a manutenção na cidade de Itapevi. E eles também estão abrindo lá um grande negócio, até convido vocês, a inauguração será em janeiro, que é um grande simulador, onde todos os pilotos que voam com o helicóptero Augusta vão fazer esse curso de reciclagem, que precisa ser, é obrigatório que seja anual, que era feito nos Estados Unidos. Ou seja, um piloto que pilota um helicóptero Augusta, ele tinha que sair daqui do Brasil e ir até os Estados Unidos se reciclar uma vez por ano. Ele vai fazer isso em Itapevi. Então tudo isso gera valor para os negócios de Itapevi. Imagina só, eu costumo dizer, se você abre um centro automotivo, para trocar o óleo do carro é caro. Você imagina, Cláudio, trocar o óleo do helicóptero. Então, com isso, a cidade vai gerando ICMS, ICMS, e vai, com certeza, aumentar muito a arrecadação da cidade. É um negócio que talvez não gere, nesse primeiro momento, muitos empregos diretos, porque é uma mecânica mais especializada, talvez é uma mão de obra difícil, né, e que eles vão, com certeza, trazer de fora. Porém, o que eles vão gerar de receita para a cidade é algo absurdo. Então, para nós é uma felicidade muito grande, e nós conseguimos convencer a Leonardo a construir em Itapevi a unidade através da Lei Desenvolve Itapevi, que é uma lei que dá incentivo de IPTU por 10 anos para quem for gerar até, no mínimo, 50 empregos tem que gerar. Então, eles têm esse objetivo de gerar 50 empregos. E também o ISS da obra, o IPTU, ISS da obra e o ISS, a isenção total do ITBI, da transferência da área. Então esses três impostos que a lei e a Constituição nos permite, a gente isenta ou faz essa concessão a eles, às indústrias que lá chegam. Então nós temos essa grande indústria se instalando, fruto de um trabalho nosso de prospecção, e também de ter leis, não só áreas, mas também leis que pudessem acolher esse tipo de negócio para a cidade. E a gente se configura hoje em uma das maiores cidades industriais, ou seja, de melhor campo para o negócio industrial do Brasil, não só de São Paulo, porque a gente deixou esse campo realmente muito bem preparado. Então nós estamos abrindo outro polo industrial do outro lado da Castelo. Se vocês passarem, vocês vão ver a obra, ao lado do centro de distribuição do Carrefour, um polo industrial grande que vai atrair mais empresas. A gente tem trabalhado mesmo em crise nesse sentido, de poder fazer negócios novos na cidade. Ótimo. E vale ressaltar também que o Brasil é, se não me falha a memória, ou é o primeiro ou o segundo maior mercado, né, de aviação. Eu acho que é o segundo. Só perde para Nova York. Só perde em número de helicópteros voando, perde só para Nova York, a cidade de São Paulo. Só para você ter ideia, essa marca Augusta, que é uma marca top dos helicópteros, ela tem 170 aeronaves voando no Brasil.
Então não é qualquer número, né? Não é um número bem pequeno, bem expressivo, tendo em vista que um helicóptero desse precisa de uma manutenção a cada mês e o piloto precisa fazer um simulado a cada ano. Então nós vamos ter um alto índice de serviços acontecendo em Itapevi. Ótimo. Prefeito, só para fechar aqui essa questão da pandemia, na questão da educação, muitas escolas aqui, inclusive da região, aqui da região, elas já anunciaram que vão retomar as aulas presenciais. No meu caso de Barueri, por exemplo. Com qual cenário que Itapevi trabalha para o ano letivo de 2021? Olha, João, é muito precipitado da nossa parte dizer isso com as informações que a gente tem recebido das autoridades de saúde superiores, né? Digo, do governo do estado, principalmente. Porque se aumentar e se vier essa segunda onda de fato, nós não vamos conseguir iniciar o ano letivo. A gente precisa ter clareza e ser transparente com a população. Não há como se criar uma esperança nos pais, a ansiedade que toma conta das crianças e quererem realmente sair de casa e ir para a escola, mas se a gente tivesse insegurança. O nosso desejo é também. Então, de forma prudente e responsável, nós entendemos que nós vamos esperar mais um pouco para poder anunciar isso. As aulas, de certa forma, sempre iniciam-se no mês de fevereiro. O ano letivo inicia no mês de fevereiro. Então, eu acredito que até o dia 15 de janeiro a gente tenha, de fato, os dados mais apurados e a gente tenha uma percepção maior da questão de saúde, se realmente houve a segunda onda, se não houve, e se a gente vai ter segurança para anunciar isso. Nosso desejo, e nós estamos trabalhando também, quando eu digo que a gente tem feito licitações para estruturar a saúde, mais uma vez, para a segunda onda, a gente tem feito também licitações para a educação voltar. Então, por exemplo, os uniformes escolares já estão sendo produzidos, a gente está comprando máscara para as crianças, a gente vai comprar agora uma quantidade muito grande de testes para que a gente possa testar todas as crianças antes de retornar ao ano letivo, displays de álcool, enfim, nós vamos estruturar as escolas para poder começar, mas a gente só vai começar realmente se tiver segurança para preservar a vida delas, que é, né, não digo a preservação da vida da criança, eu digo pelo conhecimento desse vírus, que é tão letal, mas para os mais velhos e que tenha já a doença, as comorbidades, mas a criança ela pode ser um portador do vírus e matar um avô, uma avó, uma mãe, um pai. Então a gente precisa ter responsabilidade e a vida humana em Itapevi ela está em primeiro lugar. Em todas as discussões a gente prioriza a vida humana. Então quero aqui até usar nesse momento, e vocês me permitam, este importante veículo de comunicação para dizer a todos os pais que nós estamos trabalhando sim para que toda a estrutura da educação esteja pronta para o ano que vem. Agora, início das aulas a gente só vai divulgar realmente lá pelo dia 15 de janeiro, se é possível ou não retomarmos no ano de 2021, logo no início, né? No ano letivo normal, que é em fevereiro. Ok, obrigado, Cláudia. Bom, eu só preciso comunicar que o nosso tempo está quase estourado, né? Realmente a gente tem feito entrevistas aí de 50 minutos, 60, a gente já está estourando aqui e é tanta coisa para se falar, para esclarecer. Tenho aqui três perguntinhas muito breves, muito rápidas sobre política. Prefeito, em fevereiro desse ano, Itapevi ele completou 61 anos de emancipação, né, político-administrativa. E a Prefeitura anunciou um pacote de 61 obras para comemorar a data. Que balanço que você faz dessas obras? Dessas 61 obras, Cláudia, quase todas, na totalidade, se não me engano, faltam duas ou três para serem iniciadas. Certo. E que serão iniciadas, e elas não foram iniciadas pelas questões realmente de licitação, que foi dado prioridade ao Covid. Mas a prefeitura não parou. Então as grandes obras, por exemplo, a canalização do Rio Paim, que é uma obra, um marco na história de Itapevi, o acesso novo da Coab, a escola do futuro que está sendo construída no Cardoso, nenhuma das obras que a gente iniciou, a gente parou. Então dessas 61 obras, se não me engano, 40, mais de 40 já foram entregues. Outras várias estão em obras, em andamento, que citei aqui três, mas são várias, como pronto-socorro da Amador Bueno, passarela da CPTM, enfim. É uma lista vasta que eu posso depois até passar aqui para vocês. E que não saíram do papel ainda, existem três obras que não conseguiram ser licitadas ainda, mas que serão licitadas agora no primeiro trimestre e nós vamos entregar até o meio de 2021, acredito que 100% dessas obras. O
teu novo secretariado para a próxima gestão, você vai haver alguma mudança? Se houver, você tem como nos adiantar? Sim, Cláudia. Na verdade, time que está ganhando, a gente não mexe ou mexe muito pouco. Então, a nossa ideia é mexer realmente algumas peças, mas mexer pouco. Então, talvez a gente mexa em umas 3, no máximo 4 secretarias. Ainda não tem nada certo, não existem ainda os nomes novos, certo, e nem quais serão. Então, eu não posso te adiantar, mas assim, 3, 4 secretarias a gente vai mexer em alguma coisa. Eu acredito que até a última semana do mês de dezembro a gente possa divulgar para vocês da imprensa já essas mudanças. Mas vamos mexer muito pouco. Das 17 secretarias, eu posso afirmar aqui que não vai passar de 3 ou 4 secretarias. Com relação à composição da Câmara, é evidente que você tem a maioria. Quem que deve receber o teu apoio para a presidência do Legislativo no próximo biênio? Olha, eu costumo dizer que a eleição da presidência da Câmara é uma eleição que talvez seja uma das mais difíceis de ser interpretadas e de também entendê-las, né? Então, assim, nós estamos observando e respeitando muito o Legislativo. Eu acredito que eles precisam, entre eles mesmos, se reunir e escolher quem vai ser esse nome, né? E a gente vai estar distante, torcendo para que seja um nome que possa trabalhar com responsabilidade, que possa fazer o papel do Legislativo da cidade acontecer, né? Eu acredito que eles já estejam já conversando nesse sentido. A gente não tem participado de forma efetiva nessa discussão e a gente tem observado só essa questão mesmo, de fato, de distante com respeito à Câmara. Prefeito, hoje qual que é o maior desafio da cidade de Itapevi? O senhor que está aí entrando, né, nessa próxima gestão de mais 4 anos, e o que, que o senhor pretende fazer para resolvê-lo? Olha, o maior desafio, acredito, que a cidade hoje tem é o habitacional. Sem sombra de dúvidas, a proteção da cidade é algo que a gente vai priorizar, né, não permitindo que novas invasões aconteçam, fazendo com que as ocupações que hoje já existam possam ser regularizadas. A gente tem que buscar uma solução. Eu tenho sempre metas na minha vida, são muito audaciosas as metas que eu me coloco e que eu coloco para quem trabalha comigo. E eu coloquei uma meta no plano de governo, Cláudia, que nós vamos fazer no mínimo 10 mil, se eu erro nesse número depois fica difícil de cumprir, eu gosto de cumprir com palavra. Nós vamos fazer 10 mil regularizações de imóveis na cidade de Itapevi. Esta é uma meta difícil de ser alcançada, talvez nem cidades grandes consigam fazer, mas nós vamos fazer em 4 anos 10 mil regularizações de imóveis, ou seja, a escritura é documento de posse para o morador de Itapevi, e fazer com que a gente possa criar um projeto habitacional também municipal, fazer com que o governo do estado invista também em projetos habitacionais via CDHU, via outro projeto que tenha, governo federal, enfim, nós vamos nos voltar para essa situação, que é uma situação que precisa realmente ser muito cuidada nos próximos 4 anos. E é o maior desafio da cidade hoje, é essa questão habitacional, de organizar realmente a cidade para o futuro e dar moradia digna àquele que precisa, né? Não deixando também que novas invasões aconteçam, assegurando com quem já mora em Itapevi, já resida lá, que a cidade tenha essa qualidade mantida, né? A gente precisa também respeitar aquele que lá se instalou, que paga seus impostos, que quer uma cidade organizada, uma cidade ordeira, uma cidade com serviços públicos de qualidade sendo oferecidos. E se a gente não cuidar do que lá está, a gente acaba perdendo um pouco a mão. Então, vai ser uma política que nós vamos criar muito audaciosa, que é de regularizar o que já existe, de criar projetos novos, né, para oferecer também àqueles que precisam moradia digna, e também não permitir que novas invasões possam acontecer na cidade. Então, vai ser realmente um pacto para que a gente possa entregar uma habitação melhor na cidade. Ok. Bom, prefeito, para finalizarmos então a nossa entrevista, eu gostaria de checar uma informação que circula aí nos bastidores da política. Há quem diga que você deve alçar aí voos maiores em 2022. Os rumores dizem que você poderia virar candidato a deputado federal em 2022. O que há de verdade nisso? Cláudia, é muito cedo ainda, né? As pessoas especulam muito e falam muito. Eu acredito que a votação que nós tivemos nos credenciou, de fato, a Itapevi ter, né? E pensar e sonhar com um representante, um filho dela,
voando mais alto. Não tenho dúvidas que o número que hoje eu represento através do voto direto da população credenciou a cidade. Quando eu digo, não é o Igor, não, é a cidade. E a cidade, ela tem uma importância no cenário estadual, no cenário brasileiro. Aqui a gente citou hoje, né? Revista Exame, nesse final de semana nós saímos entre uma das melhores cidades para se investir. Então não é qualquer dado. Cidades muito mais ricas do que Itapevi não conseguiram configurar nesse quadro. Então a gente mostra que a nossa gestão, mesmo com pouco dinheiro, foi capaz de mudar muito a vida das pessoas e a realidade da cidade. Mas é muito cedo ainda para se falar nisso. O que eu quero agora é deixar muito claro que o meu projeto é governar Itapevi, é me entregar para aquela cidade como eu me entreguei nos primeiros 4 anos, me dedicar ao máximo para fazer o meu melhor à cidade, que eu sou apaixonado pela aquela gente, por aquela cidade, e também ter um projeto de ajuda ao partido. Né? Eu já me dediquei muito no passado, quando fui deputado, em montagem de chapas, enfim, e eu estive com a Renata Abreu dias atrás, e me coloquei à disposição para que eu possa, junto dela, construir um partido mais forte no estado de São Paulo, construir chapas que realmente possam eleger deputados estaduais, deputados federais com maior qualidade e maior quantidade. Então, assim, eu vou me dedicar de fato à minha cidade de Itapevi e também ao projeto do Podemos, que é de crescer com o que a gente já tem, ou seja, crescer ainda mais em qualidade e em quantidade. Mas é claro que as discussões, as especulações aconteçam, e é natural, a gente precisa entender que isso faz parte da vida pública, e ainda mais quando a gente tem um resultado como nós tivemos em Itapevi. Mas é claro que a gente está atento a todos os movimentos e é muito cedo. Quem lá sabe, lá na frente, a gente possa ter uma resposta mais concreta para passar a vocês. O que eu quero dizer, assim, que encerrando aqui também a minha participação, a gente tem aqui na região muitos quadros positivos e eu quero destacar, vocês vão receber aqui amanhã, eu acho que vão fechar com chave de ouro, né? De liderança, né? Grande não, eu digo, João, com muita tranquilidade no que eu vou dizer aqui, que é a maior liderança que a cidade de Barueri e a região oeste de São Paulo teve e que, com certeza, nos próximos 100 anos terá. Furlan marcou história, Furlan realmente fez com que a nossa região se desenvolvesse. As pessoas, às vezes, lembram de feitos do Furlan dos últimos anos, nos anos mais recentes, mas quando Furlan, lá atrás, ainda menino, né, idealizou tudo isso que aconteceu, porque quando a gente fala de Alphaville, mas Barueri deu sorte. Mas existia uma política pública, né, sendo efetivada lá em Barueri naquela época, que permitiu que a Alphaville acontecesse. Não há dúvidas disso. Então o Furlan tem participação direta no sucesso de Barueri, na conquista desse empreendimento que deu tão certo, residencial, industrial e comercial, né, um misto de coisas, e que fez com que toda a região ganhasse. Então hoje nós temos que ter gratidão ao Furlan. Quando eu digo nós, todos nós cidadãos da região oeste. Porque se Barueri hoje é o que é e fez com que as cidades vizinhas acabassem sendo o que são também. Então Barueri hoje impactou um crescimento absurdo para Santana de Parnaíba. Santana de Parnaíba só é o que é graças a Barueri. Itapevi hoje tem uma condição de sair na revista Exame como uma das melhores cidades para se investir, porque Barueri fez, né, com que esta condição acontecesse na região. Então eu queria aqui até usar esse microfone para deixar aqui a minha gratidão como cidadão a este grande líder que nós temos, que ainda tem trabalhado, nos orgulhado muito e feito uma grande gestão para o Barueri e que tem causado esse reflexo na região. Né? Então eu digo com todos vocês aí, que passaram por aqui, Rogério Lins, Marcos Neves, eu vejo esses nomes novos, né? E eu pertenço a essa nova safra. Nós passamos pelo gabinete do Furlan, pela casa do Furlan, para pedir orientação, para pedir, né, alguma dica. Então, assim, eu sou muito grato, não só como cidadão, a tudo que ele fez pela região, mas, sobretudo, como político também, que ele me ajudou muito a construir a minha carreira. Então eu devo muito essa gratidão ao Rubens Furlan, que virá aqui amanhã. E quando a gente diz de especulação, essa pergunta que foi me feita, eu não me lembro quantas vezes não foi especulado o nome do Furlan para governador. Sim, amanhã eu vou perguntar para ele. Mas eu queria dizer uma coisa, viu, Cláudia? Falo para ele o seguinte, ontem passou por aqui o prefeito de Itapevi, Igor, e ele disse que para ele não é especulação, para ele é uma vontade que ele tem e que eu não tenho dúvidas que seria um grande governador para o estado de São Paulo.
Eu não estou aqui lançando, olha só, não estou aqui lançando fulano, mas eu estou aqui dizendo que eu, como vice-presidente do Podemos do Estado, falo sempre para Renata Abreu, nós precisamos sim no partido pensar em bons quadros. E o Furlan é um grande nome. Eu acho que o Furlan precisava ouvir da nova geração da política que essa nova geração aprendeu muito com ele. E que ele é realmente um cara que fez muito por uma região e que poderia fazer muito pelo Estado. Então, como você disse, das especulações que existem e que circundam a classe política, eu queria manifestar aqui a minha expressa vontade que o Furlan fosse candidato a governador. Quem sabe essa vontade, especulação, passa por vontade, que já é minha, e passa a ser a sua vontade, João, a sua, a Cláudia, e quem sabe a gente um dia convence ele a ser candidato e representar o nosso povo. Seria um grande nome, né? Seria um grande nome. Sim, acredito também que seja a vontade dele. Ele já, em outras vezes, né, nos concedeu entrevista dizendo que sim, falo mais pra frente eu falo. Então amanhã realmente eu vou colocar. Nós temos que cobrar essa fatura dele, não tem mais pra frente. Vou perguntar. Fala, olha, passou aqui um jovem que falou que aprendeu muito, que iniciou a carreira dele política ouvindo as suas orientações. E que tem esse. Não especula. Ele falou que já te dá o apoio e tem esse desejo. Mas é claro que a gente precisa entender que essas especulações fazem parte, né? Então eu só quis elucidar aqui essa questão das especulações, porque quantas vezes, né, o fulano foi falado que ele seria candidato e não foi, mas quem sabe nessa não vai ser, né? Tá certo, Igor. Mas se houver aí qualquer mudança tua aí nesse trajeto, durante aí a sua trajetória, você pode nos conceder uma exclusiva. Ah, tá fechado, então um compromisso. Uma mudança de rumos. O Mauro aí, tá aqui, viu, Mauro? Nós vamos deixar aqui o compromisso. Você vai me lembrar disso, falar assim, olha, prefeito, você falou que se acontecesse uma mudança de planos, o giro seria exclusivo, né? A notícia seria exclusiva do giro. Então, é isso. Bom, eu quero muitíssimo agradecer. Infelizmente, nosso tempo está mais que estourado. O Adriano já me falou aqui umas 3 vezes. A gente teria aqui outras questões e foi muito bacana esclarecer muitos assuntos. Será muito bem-vindo em outras oportunidades. Em 2021, a gente espera aí recebê-los, né, várias vezes. E eu quero muito aqui te agradecer, um bom governo para você. Obrigado. Que seja excelente lá, que você cuide bem de Itapevi, que o povo da cidade merece. Obrigado, Cláudia. Obrigado, Cláudia. Obrigado, João. Em nome de vocês, eu quero agradecer a todos do Giro que me receberam aqui com tanto carinho. E agradecer você, telespectador, você que está em casa nos assistindo. E com certeza, assim que for convidado, mais uma vez aqui estarei para poder conversar com vocês. Uma boa noite a todos. Boa noite, João. Obrigada mais uma vez. Adriano, Mauro, muito obrigada. Eu quero agradecer novamente a você, internauta, que nos acompanhou pelo site. Foi uma audiência muito grande. Facebook, Instagram, muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Eu quero mais uma vez ressaltar que amanhã quem estará nessa bancada será o prefeito de Barueri, Rubens Furlan. Então, conto com você. Nos siga nas redes sociais e nos acompanhe com as nossas matérias exclusivas no girosa.com.br. Uma ótima noite para você e até amanhã. As 11 cidades da região oeste da Grande São Paulo no centro das atenções. Nosso time de jornalismo cada vez mais multiplataforma acompanha de perto os principais fatos e os furos de reportagem que poderão impactar a sua vida. Presente no impresso e no online, o conteúdo editorial exclusivo do Giro SA preza pela seriedade, isenção e pluralidade das ideias. Marcas registradas do jornal há mais de 12 anos. Temos o desafio diário de traçar uma linha entre a verdade e a mentira. Somos o Giro SA. Estamos na palma da sua mão.